Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Capitão da Indústria e vamos lá, vamos dar continuidade aqui na brincadeira. O meu unit já encheu, né? Meu unit já tá 400 e pouco ali, mas eu também tô pausado aqui. Ah, se liga, a minha saúde, ó, poluição do ar só agora e poluição da água, não tem mais poluição do aterro. A minha saúde agora fica exatamente na saúde que eu tava antes de tratar o lixo. Então, pra vocês verem a demora que foi para eu começar o tratamento desse lixo. Eu deveria ter feito uma dessa aqui logo que eu. Mas tudo bem, não tem problema, né? Eu tava focado em outros projetos, não afetou tanto assim, não. Não atrapalhou. Quer dizer, atrapalhou, né? Mas não atrapalhou tanto. Certo? Vamos dar continuidade aqui. Eu tô pesquisando armas do navio, já tá no finalzinho, então já posso fazer o último upgrade aqui. Continuar. Certo? Pra eles fazerem essas entregas aqui. E que mais que eu preciso aqui? Tem um monte de coisa agora aqui, né? Para ser retirada. Tem algumas coisas aqui que eu não vou conseguir gastar agora, que nem a haste de urânio. Eu não vou conseguir gastar. Os blocos, ok. Isso aqui, ok. Isso aqui foi tudo da desconstrução, né, do episódio passado. Esta torre aqui eu já não preciso. Na verdade, não é nem a torre, pode até deixar aqui. Mas aqui eu não preciso mais de. Olha, tem 10 caminhões parados aqui, mano. Tô maluco, não é possível, não. Esses caminhões devem estar parados aqui faz uns 100 anos já. Porque eu tô pegando lá de baixo, lá, ó. Eu tô pegando daqui, ó. O calcário. E fora isso, tem uma grande produção de calcário aqui. Eu tô limpando aqui, mas eu tive uma ideia. Depois, de qualquer maneira, eu vou ter que limpar essa área aqui para tirar o ouro. Só que eu vou fazer o seguinte, ó. Eu tava pensando em fazer uma descida mais ou menos daqui, ó. Mais ou menos daqui. Deixa eu ver aqui. Tem que usar o nivelamento, né, pra fazer as coisas certinho. E essa descida, ela vai ficar, vai sair mais ou menos daqui, ó. Um quanto de tamanho? Eu tenho. O meu projeto aqui é subir algumas esteiras. Então é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, vai. 10. Não, 10 não. Vamos pegar dois chunks. Aqui, ó. Dois chunks, que são 8. Certo? E aí eu vou descer agora pra lá. Vamos ver até onde que dá isso aqui. Então vai dar até aqui. Vai dar até aqui. E aqui. Aqui tem que ser até 80, né? Menos 80. Até aqui. E até 76. Menos 80 é aqui, ó. É aqui. Aí eu posso dar entrada por aqui, ó. Seria aqui assim, ó. Dessa forma e dessa forma. Certo? E aí eu vou pegar esses caras tudo para trabalhar aqui. Só que aqui, o que que vai despejar aqui? Não vai despejar. Nem escória, nem terra, nem composto. Aqui só vai despejar a rocha. E eu vou editar essa área e nós vamos começar essa brincadeira aqui agora. Vai ser aqui a brincadeira agora. Depois eu vou pirulitando pra cá, né? Pra ir limpando essa área aqui. Mas de qualquer maneira eu preciso começar a dar alguma movimentação melhor aí pra esse terreno. Ó, já estão vindo pra cá. Vamos pagar aqui mais escavadeiras. As duas que eu tirei de lá. Mais um caminhãozinho. E tem caminhão que não consegue chegar ao destino. Ué, vocês estão tentando ir pra onde? Hã? Não, pô, aqui. Ó, nem faz sentido, ó. Eles estão tentando trazer enxofre pra cá, só que tá no alto aqui. E quando tá no. Ah, tá vendo? É isso que eu tô falando, ó. Porque tem uma porta aberta aqui, ó. E aí ele entende que tá, tem espaço pra adentrar da maneira automática. Mas não é, tá ligada a porta já do enxofre aqui, ó. Aí tem que desligar essa porcaria. Só que nunca tentaram trazer enxofre pra cá, né? É a primeira vez. Apesar que também não tava produzindo enxofre e deixando disponível, né? Tem esse detalhe. Por onde é que eles foram agora com enxofre? Aqui, ó. Deixa eu seguir eles. Ah, trouxe pra cá. Aqui, beleza, ó. Eles nem precisavam ter tirado o enxofre daqui, né? Mas tudo bem. Vamos lá, vamos dar continuidade aqui. Então eles vão trabalhar ali embaixo agora, né? Eles vão começar a tirar o material dali. Toda vez que parar aqui, eles vão querer ir lá pro outro lado. Eu tava pensando aqui, eu vou fazer o seguinte, ó. Vamos começar a fazer algumas movimentações disso aqui. Por quê? Essa minha retirada de material aqui ainda tá muito lenta. Então vamos puxar mais uma esteira. Mais uma esteira. Né? Já tô puxando aqui já várias, ó. Então vamos puxar mais uma, então. Certo? A ideia é exatamente levar esse material lá pra cima, mano. Não importa como. Usa esse espaço aqui e depois a gente desconstrói essas esteiras. O mais importante é chegar lá em cima no momento. Vambora. Ó, pronto. Tô chegando aqui em cima. Aí vou puxar pra cá. Essa vai descer por aqui. E daqui ele vai vir pra cá. Eu vou mudar esse final aqui, ó. Eu quero dar uma
acelerada nesse despejo aqui de material. E aí, né, vamos pro stacker, né? Para liberar o. E aí eu trago para cá algumas escavadeiras para ficar espalhando o material, porque assim vai, mas vai daquele jeito, né? Às vezes um fica cheio, o outro não fica. Eu poderia misturar os dois aqui em um só, mas de qualquer maneira os caminhões ficam parados aqui esperando às vezes, e para mim isso não é produtivo, tá? Então o que que eu vou fazer? Stacker, né? Aqui na ponta. Agora é conversa de gente grande agora, hein? E aqui nós vamos brincar assim, ó. Aqui eu posso construir aqui, posso. E nós vamos trabalhar esse cara aqui na altura máxima. Esse cara aqui vai trabalhar no talo. Depois eu vou espalhar essa bagaça aqui, tá? Vai trabalhar aqui no menos um. Certo? E eu vou copiar ele daqui pra cá. E copiar ele daqui pra cá. Ele tem um rate de derrubada aí de 200, não é? Então são três para cada esteira, pelo menos, né? Dois trava esteira. Então aqui é uma esteira. Certo? Deixa eu até pegar a esteira aqui, a granel. Deixa eu já pingolar ela aqui, ó. Então aqui é uma esteira. Certo? Aqui é outra esteira. Dá pra pôr até um pouco mais longe um do outro, porque aí um não atrapalharia o outro, né? É verdade. Vou recortar aqui, ó. Dá um espaço assim, mais ou menos. E recorta esse aqui. Pera aí que eu já vejo onde eu ponho ele. Acho que dá pra pôr até mais espaço, viu? Dá pra botar até aqui, mais ou menos assim, ó. Aqui. Tira isso aqui. E aí, copio isso aqui daqui pra cá. E aí, pra ficar a mesma distância, eu só copio isso aqui daqui pra cá. Assim. E aí, recorta aqui e cola aqui. Certo? Pra ele travar aqui, eu acho que é só fazer isso aqui, ó. Aí, pronto. Certo? Estão equidistantes. E aí. Vamos pegar esses três aqui e colocar aqui, que aí são três esteiras, né? Aí aqui eu não preciso diferenciar se é terra, se não é. Larga tudo aí. E aí mais uma distância dessa seria aqui, né? Então é aqui, ó. Aqui. E mais uma distância dessa seria aqui. Só aqui nós já estamos falando de três, uma, duas, três esteiras. Então dá pra pôr mais uma. Aqui seria aqui, ó. Quatro esteiras. E aqui não colou por quê? Tá de sacanagem que o último não deu ruim. Então vai pra cá. Um pro lado. Pronto. Certo? Então temos aqui uma, duas, três, quatro esteiras. Vai despejar o material diretamente aqui. Eles precisam passar aqui de um lado pro outro? Eles podem até não precisar. Mas eu vou disponibilizar uma ponte que eu não sou besta. Caso precise passar, a ponte já tá aí. Vai ficar mais ou menos aqui nessa reta aqui também, ó. Uma ponte grande. Entrega rápida. Certo? Porque nós vamos começar a trazer essas esteiras agora e vamos separar essas esteiras. Eu não paguei ainda. Devia ter pago, né? Entrega rápida. Certo? Então já vamos levar essa aqui, já que eu trouxe agora. Copia. E essa aqui já pode ir direto. Pra aquela lá da ponta. Ah, legal. Fui bem na coluna da ponte, ó. Em linha reta. Parabéns, Marcelo. Você realmente é um jogador diferenciado. Vem pra cá. E aí você já pode entrar aqui direto. Certo? Já vou até pagar essas três aqui. É que eu deveria trazer terra? Eu não deveria trazer terra, né? Não, vou parar de despejar terra, é verdade. A terra eu vou começar. Eu vou manter a terra separada agora. Eu vou parar de despejar a terra, vou fazer mais uns armazenamentos aqui. E vou começar a deixar essa terra separadinha já. Porque não vai ser muita, não. Aqui. E aqui. Dessa forma. Tá construindo isso aqui? Tá construindo. Então já apaga isso aqui. Certo? Acho que pagou um monte de caminhão pra isso aqui, né? Deixa eu tirar todos os caminhões aqui que estão armazenando terra. E aqui também, ó. Libera os presos aí. Perfeito. Né? Essa esteira aqui, ela já vem direto de lá. Então, ela só traz rocha. Esta outra aqui, ela tá misturando porque ela tá compartilhando com esse cara aqui, ó. Que ela vem misturada aqui, ó. Aqui, ó. Essa esteira aqui, eu não quero mais essa mistura. Deixa eu tirar ela. Depois a gente vê o que a gente faz. Não quero mais essa mistura de terra. Certo? E aqui eu copio
Isso aqui. Um, dois, três, quatro. Aproveitar que tem umas peças de construção guardada, né? Ó, bateu uma doença aí, mas eu acho que eu não vou nem dar o boost lá, tá? Como eu tenho 670 trabalhadores, vamos deixar rolar, vamos ver o que vai acontecer. Deixa a natureza agir. Remove aqui, remove aqui. E aí, esse cara aqui. Aqui e aqui. É. Ligado à importação, né? Claro. Certo? Por enquanto a terra vai ficar aqui. Já já a gente vê o que a gente faz com ela. Deixa eu só ver aqui. Porque tá dando uma entrada de terra em algum lugar. Aqui, ó. Aqui. É, aqui tem um armazenamento de terra também que eu vou remover por enquanto. Porque não é tanta terra assim que vem daqui, não. Aqui é mais rocha mesmo, ó. Que vai vir aqui do carvão e do. E daqui, ó. Certo? Com isso eu tô levando só rocha lá pra cima agora. Mas eu tô levando por três esteiras. Olha que beleza isso aqui. Balé das esteiras. É, essas duas aqui que estão vindo ainda com um pouquinho de terra. Apesar que, como elas estão ligadas num. Eu posso manter sim, né? Essas duas. Só essa aqui que tá vindo direto que eu. Que eu tenho que remover, mas não faz sentido eu fazer o que eu fiz agora. Eu posso manter do jeito que tava. Posso manter, não tem problema, porque lá em cima tá separando a terra já e é bom levar lá pra lá já. Tá aqui e esse outro aqui também, ó. É porque esta saída aqui eu vou puxar ela pra cá, ó, e vou subir mais uma esteira pra lá. Deixa eu só plugar de volta aqui a esteira que era. É agora, qual que era? Qual que era a esteira agora, Marcelo? Acho que era essa aqui da ponta, né? Deixa eu só confirmar. Ela vem por aqui, tá. Não, não é ela, tá vendo? A da ponta é a que eu passei agora. Acho que é essa aqui, ó. Deixa eu ver. Também não? É qualquer uma das duas. Deixa eu espetar de volta ela aqui. E ela conecta aqui, ó. Qualquer um desses dois tem filtragem, certo? Vamos ver se já tá despejando lá. Coisa linda. Coisa linda. Já tá rolando aqui. Beleza. Aí a próxima já vai fazer isso aqui, né? Que é tirar esse armazenamento aqui. Pode esvaziar ele e pagar pela desconstrução. E o que vai sair daqui é o que vai lá para cima. Bora, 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 bora. Aqui vem linha reta. Junta pra. Por que que eles ainda estão tirando uma. Ah, porque eu coloquei para manter vazio, né? Pera aí, deixa eu só acertar esse detalhe aí. Deixa eu já apagar essa esteira. Esse aqui, ó, tá para manter vazio. Por isso que eles estão tirando, mas eu já vou esvaziar ele agora aqui manualmente. E desconstruir. Desconstrução rápida. Então, essa daqui, ela vem para cá. Vem para cá e vem para cá. Pera aí que ela deu uma pingolada ali. Aqui. Aqui, aqui e aqui. Pode pagar, Marcelo. Tudo nosso. Tudo nosso. Certo? E essa terceira aqui, mesma coisa. Vem em linha reta. Esses caminhões não estão parados, não, tá? Eles vêm pra cá. Mais cinco caminhões pra cá. 24 caminhões nessa brincadeira aqui. Quero ver se eu não vou derrubar isso aqui. Quero só ver se eu não vou fazer esse troço aqui rápido. Beleza, e aí falta puxar essa aqui agora, ó. Ela vem em linha reta. Olha, essa passou em linha reta, que milagre. Ela vem até aqui e daqui ela espeta aqui. Então, paga mais uma, Marcelo. Bom, aqui nessa brincadeira aqui, a gente já tá com um rate de 450 vezes 3. 1.350 sendo despejado. Certo? Será que eu tô tirando isso? Será que eu tiro isso nessa velocidade aqui? Vamos descobrir já já quando esses caminhões, quando esses armazenadores começarem a encher. Mas o ideal mesmo é subir o quarto, né? Que eu já deixei pronto lá em cima. Que aí eu copio aqui e eu vou puxar ele por aqui. E ele vai ter que subir lá também. Altura máxima. Pera aí, primeiro vem até aqui. Daqui vai com a altura máxima e vambora. Lá pra última. Vambora, chegar lá eu volto. Chegando já aqui em cima já. Só falta achar o caminho aqui, ó. Mano, se você ficar tentando fazer esse troço aqui bonito aqui, você vai ficar um século nessa brincadeira aqui, tá? Você tem que. O jogo deixou você construir, você constrói. Aqui e aqui. Na verdade, eu tenho que puxar por aqui, porque eu tenho que passar embaixo daquela ponte lá, né? Pra não me atrapalhar. Desce aqui e vambora agora em linha reta.
Não passo aqui? Ah, parabéns, Marcelo. Você passou ali errado. Tudo bem, eu pulo aqui, aqui e aqui eu desço aqui. Sem problema. É, de qualquer maneira eu. Ah, não acredito que eu fiz isso. Onde eu pluguei o negócio? Aí, beleza. Daqui pra cá. E aí tem que descer aqui, ó. Pronto. Pra cá, pra cá, pra cá e pra cá. E paga. E paga. Certo? Agora nós temos um rate de 450 vezes 4. 1.800, o rate de retirada de material lá de baixo. Certo? Deixa eu ver se tá pago aqui para os caminhões carregarem mais. Tá pago para os caminhões carregarem mais. Certo? Decreto de comida tá fora. Tá tudo tranquilo. Ó. Bens domésticos tirei tudo, né? De imposto de saúde. Então a gente tá num superávit aí de unit, né? Madeira tá sobrando, tá tranquilo. Só que aqui é o seguinte, eu tô reparando aqui um detalhe. Esta torre aqui, será que se eu colocar uma rota de importação, ela aceita isso aqui? Não aceita. É porque, por que que eu tô falando isso? Porque eu tô percebendo que esses caminhões aqui, eles estão saindo daqui de baixo para entregar material. Entregar material não, para reabastecer lá em cima. Eu tirei o posto de combustível daqui e coloquei um armazenamento normal para ver se eles dão preferência pro posto de combustível aqui de baixo, porque eles não estão dando pro posto mais próximo. Ó, aparentemente três estrela. Três esteiras já estavam dando conta, aparentemente. Porque tá diminuindo aqui, ó. E essa aqui tá quase pronta. Então, quatro esteiras vai ser lindo. E qual que é a ideia aqui dessa rampa que eu tô fazendo aqui? É exatamente essa, né? Ter um caminho mais curto em linha reta. Que aí eu posso tirar todas essas esteiras daqui e me disponibiliza essa área aqui para trabalhar. Aí, terminou a esteira. Agora eu tenho quatro esteiras. Isso aqui é loucura, hein? Aqui o Marcelão despirocou agora. Olha isso, caminhão. Por quê, ó? Pode ver que ainda assim tá ficando escavadeira parada. Ainda assim, eu tenho quantos caminhão basculante? Eu tenho 30 no total. Tenho 30 no total. Não deveria estar os 30 aqui? Era para estar os 30 aqui. Deixa eu procurar aqui o restante dos meus basculantes. Pera aí. Tem que ir nas outras torres, né? Essa aqui tem um que eu tô pegando quartzo, então não tem mais. Pode colocar mais dois caminhãozinho. Essa aqui tem. Essa não tem. Eu não tenho muitas. É, na verdade eu tenho aqui no. É. Tem 10 aqui já, mano. Pode tirar esses três. Estão até parado. E aqui tem quantos? Aqui tem mais 10, então pode tirar também. Deixa 10 pequena aí só para repor aqui essas quantidades. Na verdade, esses buffers estão cheios. Vou até tirar 5 de cada e vamos ver como é que fica. Aí fica 75 caminhãozinho disponível para as entregas e eu ganhei mais 6 basculante. E agora eu tô com os 30 aqui, ó. Certo? 30 basculante e 14 escavadeiras. Podia ser 15, né? Aqui tem quantos? Aqui tem 3 no cobre. Esse aqui eu não posso tirar, né? Que é o do cobre. Eles já estão indo para lá, que eles não têm onde pôr esse carvão. Posso despejar? Posso. Então já despeja esse carvão já. Que aí vai parar no armazenamento mais próximo, senão vai pro estaleiro. O que eu não quero ver é isso aqui, ó. Escavadeira parada. Acho que eles já estão chegando já no ponto de subida, hein? Já chegaram já. Já chegaram. Tá, mas o que que eu preciso aqui? Eu tenho que tomar cuidado com isso. Porque o meu calcário aqui, ele pode acabar, né? Se eu não continuar pegando calcário, vai acabar. Em alguma hora vai acabar. É que tem bastante aqui. Esse aqui quebrou. Esse último aqui. Aqui eu nem sei se eu vou voltar a retirar material, viu, daqui. Tem tão pouco aqui que dá para ignorar esse calcário aqui. O que não dá para ignorar é o quartzo, né? Inclusive, ó. Deu ruim aqui já, ó. Acabou a areia. Eu vou trazer a areia daqui agora. Uns armazenamentos de areia aqui não seria uma má ideia, não, porque vai cair uma areia daqui agora. Deixa eu já separar para eles. Onde eu posso pôr essa areia? Dá pra pôr aqui, ó, por enquanto. Acho que não atrapalha, não. Porque eu tô tentando deixar eles o mais eficiente possível, tá? Fazer aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Se eu pôr aqui, atrapalha o caminho deles? Deixa eu ver. Não atrapalha. Pera aí. Não atrapalha, porque ele acabou de passar ali. Pimba, pimba e pimba. Acho que eu colei aqui, né? É. Deixa eu tirar esses dois últimos. Pagar aqui. E aqui eu disponibilizo areia aqui para todo mundo.
Aqui é areia. Copia e cola. E vai exportar areia daqui para cá. Para esses dois. E aqui no final vai ser areia. E manter vazio. Não vai sair tanta areia assim dali, né? Copia e cola. Pronto. Ó, isso aqui que eu tô falando, ó. Olha isso. Mano, olha onde ele tá indo. Não, tá de sacanagem, né? Ó, não faz sentido. Tem um posto de combustível lá embaixo, do lado deles. O posto de gasolina, ele tá. Será que é porque. Mas. Será que é porque eu não permiti que outros veículos abasteçam aqui? Porque isso aqui só abastece só. Mas ele tá ligado à torre. Aí não faz sentido, pô, esse, permitir qualquer veículo abasteça aqui. Porque ele tá ligado à torre. E esses veículos estão na torre, ó. Os 30. Bom, tudo bem. Vamos ver. Ah, abasteceu aqui, né? Deixa eu ver. É, abasteceu aqui. É, então era isso, pô. É, o permitir qualquer veículo tava desmarcado aqui porque eu achei que os veículos pertencentes à torre contava, mas não conta. Tava sendo trollado até agora e eu ficava bravo porque eu falei, mano, por que que esses caras não estão abastecendo aqui? Agora eu descobri por que que é, porque o jogo não entende que esses veículos aqui devem abastecer aqui, só nesse posto. Tá, beleza, resolvi um problemaço aqui de logística. Ó. Ih, caramba, será que vai derrubar o escritório do capitão? Deixa eu ver aqui. Ah, não, acho que não. Não, vai não, não vai não, tá tranquilo. E aqui agora elas vão. Vai ser igual formiga aqui, né? Putz, ainda tá a escavadeira parada. Eu vou fazer o seguinte: eu vou tirar então uma escavadeira daqui. Tá só pra manter a coisa funcional. Eu vou tirar uma escavadeira daqui. E eu vou dar pra ela. Uma torre. Vamos lá, vamos mexer com essa logística aí. Vou dar para ela uma torre, pode ser aqui, não tem problema. Já paga. Eu vou dar para ela uma escavadeira e cinco caminhãozinho, porque ela vai trabalhar aqui, ó. Ela vai trabalhar nessa área aqui, ó. Certo? E aqui a gente continua removendo o material. Aqui e aqui, ó. Porque também tem o ouro, né? Não posso esquecer que tem o ouro. Mas tá consumindo bem devagar o ouro aqui, porque. O que que tá faltando? Salmoura. Eu acho que eu não tenho mais nenhum lugar que eu tô armazenando salmoura, tá? Porque eu armazenava aqui, mas isso eu posso resolver facilmente aqui, ó. Aqui, ó. Eu quebro isso aqui. Desconstrução rápida. Coloco aqui esse cara. Assim. E aí ele vai plugar daqui pra cá. Daqui pra cá. Ué, por que que ele inverteu? Ele inverteu. Vocês viram aqui que a malandragem? Ele inverteu esse duto aqui, ó. Olha que pilantra. Vira pra lá, rapaz. Pode pagar. Ele inverteu que ele entendeu que, né, a porta ia continuar para, porque na verdade aqui não pode, né, ligar uma porta numa. É, ele inverteu, mas faz sentido. Só que numa dessa você não vê a inversão, né? Certo? E aí eu vou dar prioridade de saída para cá. E eu vou puxar aqui. Lembra que eu falei que podia produzir aqui cloro, sal, tal? Então, isso vai acontecer agora. Que eu vou puxar para cá até aqui. Vou fazer aqui alguns buffers. Cabe dois, será? Tipo assim, ó. Um aqui na frente dele. Claro que não cabe, né, Marcelo? Você acha que o jogo ia dar esse boi pra você? Ia dar essa moral? Então. Vou pôr ele aqui no cantinho. Aí ele não me atrapalha. Aqui assim, ó. Paga. Será que é mancada eu fazer um buffer maior de salmoura? Tem necessidade? Beleza, prioridade da salmoura para cá. E aí fica disponível para eles fazerem retiradas. Eu já veio até fazer retirada daqui, ó. Só que aqui é desligado. E aqui é mantenha vazio. Pronto. Beleza, salmoura já tá indo embora. Deixa eu encher esse buffer aqui. Aí depois eu faço aqui cloro e sal. Fazendo cloro e sal aqui, eu posso tirar o cloro e o sal daqui, ó. Né? Que inclusive não tá dando conta, ó. Sal aqui já era. Mas tá bom. Tá pausado minha saúde, né? Tá pausado, não tem problema não, tá? Eu tô de olho ali, mas eu tô vendo aqui que a situação tá tranquila. E aí faltou um detalhe aqui, ó. Faltou eu entregar essa torre aqui, exportação pra cá, exportação pra cá e exportação pra cá. Certo? Porque aí, se caso aparecer uma areinha ali no meio do caminho, eles trazem pra cá, não tem problema. E você tá indo fazer o quê aí, mano? Ah, ele acordou ali pra onde que ele tem que levar o material. Quanto tem ainda para baixo aqui de calcária? Deixa eu ver aqui na visão aqui. Putz, tem bastante calcária aqui, hein? Tem que fazer um. Tem que dar uma afundada nisso aqui.
pra pegar esse calcário lá por baixo. Beleza, e as formiguinhas estão trabalhando aqui. Baixa oferta de alimento, mas tá tranquilo. Eu acho que só vai me afetar mesmo aqui uma doença se vier uma gripe mortal. Né? Até moderada, achei até a grave, eu acho que dá pra segurar só com a minha população. Dá pra segurar. Vamos ver se esse cara trabalhar um pouco aqui, que é legal. Vambora. Tá bom, 10 minutinhos aí de timelapse, fui resolver o negócio, voltei, dei de cara com manutenção em 38%. Deixa eu ver o que aconteceu lá na minha manutenção 3. Vamos ver aqui, tá produzindo tal, aqui por causa dos servidores. Porque aqui a produção é 3 e ele tá consumindo metade já? Não, não tá consumindo metade ainda, 1,5 e esse aqui gasta 3,75. Eu teria que dobrar essa produção aqui, mas de qualquer maneira eu vou dar uma pausa nos servidores. Uma pausa nos servidores. Deixa a manutenção rolar. Certo? Deixa eu gastar aqui esses servidores que eu tenho. É, eu já tô com 17. Agora eu tô com 27. Né? E já tô gastando aí 13,5 de água por mês. E aí tá me dando 54 teraflops já. Essa base de dados aqui. Vamos dar uma olhada como é que tá o despejo de material. Ih, rapaz, tá aumentando aqui, hein? Tá aumentando. E a terra também, tá aumentando aqui. Tá conseguindo levar pra lá, não. Talvez eu vou ter que fazer uma esteira só pra terra. Ih, aqui já encheu. Esse lado aqui já encheu. Essa terra eu tenho que deixar ela disponível aqui, tá? Que depois nós vamos fazer as fazendolas aqui. Puxar aqui mais um aqui. Deixa eu dar uma aumentada nesse buffer. Tá, buffer até... Nunca é demais. Deixa aí. Certo? Lembrando que enquanto ele tá em estado de parado, né? Enquanto ele tá com as coisas aqui dentro aqui, ele não consome eletricidade. Tá? Ele só consome eletricidade quando ele tá nesse estado aqui de transferência, ó. Aqui ele tá consumindo eletricidade, ó. Porque ele tá em estado de transferência. Certo? Pode ver que ele fica piscando e voltando, ó. Enquanto ele tá parado, aqui, ó. Todos agora estão ligados, ó. Só que esse último aqui, enquanto ele estiver recebendo, enquanto ele estiver em transferência, ele tá consumindo 24 kW. Parou, encheu, ele para... esse consumo. E aqui as montanhas já se formaram, hein? As montanhas já se formaram. E qual que é o problema? É que não deu tempo de chegar aqui, né? Caramba, foi mais rápido do que eu pensei. Eu não tirei quase nada lá de baixo, mano. Olha como é que já tá isso aqui. Eu não tirei quase nada lá de baixo. Vê se a manutenção aqui tá dando certo. Ela puxou uns chips pra lá, né? Essa tonta. Mas acho que agora todos vêm pra cá. Que dá conta por enquanto. Depois eu volto a fazer servidores. Na verdade, eu deveria fazer a produção dos chips 2, né? Na manutenção 2. Manutenção não. Dos eletrônicos 2. É, aqui tá tudo parado? Não tá chegando cobre aqui? Eita, parou minha fábrica de cobre. Quer ver que foi... Não. Por que que parou o cobre? Na verdade, não parou. Tem areia, tem água... Na água não vai água aqui. Tem areia, tem o cobre triturado, tá tudo aqui, pô. É, apesar que se o buffer aqui esvaziar, eu não sei o que aconteceu com a produção de... É, não tá vazio, tá cheio aqui. É, não pode parar, tá? O cobre aí não pode parar, não. É, agora vai voltar a encher aqui de novo os buffers, ó, porque a esteira já começou a travar. Já começou a ficar cobre disponível aqui, mas foi bem estranho isso que aconteceu agora, porque do nada foi e voltou. Quer ver que não vai dar areia aqui? Acho que vai dar sim, acho que vai dar. Onde eles já estão, ó. Quando chegar aqui, eles vão derrubar a própria rocha aqui, ó. Que eles estão removendo. Como é que tá a distância aqui já?
Já passou da metade, na verdade. Parece que eles respeitam um certo tipo de perímetro, né? Em torno da torre de comando. Pode ver que ele tá fazendo meio que um círculo aqui, ó. Em volta dela. De proximidade. Tanto é que eles pularam toda essa área aqui, ó. Manutenção 3 voltou a subir. E agora lá em cima deu ruim, né? É, mesmo assim foi pouco, hein, mano? 4 esteiras. Na verdade não foi, deu conta, ó. Só que lá em cima lá eu vou ter que ficar mudando de lugar os... Esses caras aqui. Achei que ia demorar um pouco mais. É, eu vou ter que fazer essa produção aí de chip, tá? É, aqui, só pra não parar a produção, a manutenção 3, que se a manutenção 3 parar, lascou. Né? Apesar que começou a voltou a chegar o cobre aqui, ó. Eu posso fazer o seguinte, ó. Eu posso dar uma pausa nesse cara aqui. Certo? Por que que eu pausei ele? Porque eu posso... Chegar aqui agora e só tem 922 só pra fazer a manutenção 2. É, deixa eu ver aqui como é que foi minha produção. Ano passado eu produzi zero. Aí complica, né, Marcelo? Aí complica, complicou tudo agora a situação, pro meu lado. Se eu levar em consideração que eu posso tirar daqui eletrônicos... Eu posso aumentar a produção pra cá. Meus buffers de patch de construção estão cheios. O de cobre acabou de encher. E o de cobre daqui tá enchendo. Eu tenho que tomar cuidado porque acabando a manutenção 3... Deixa eu ver se eu consigo improvisar aqui. Se eu manter cheio aqui. Será que tem algum chip 3 pra vir pra cá? Como é que tá na pesquisa? Na pesquisa eu produzo direto. Eu pausei lá, né? Se eu mandar esse aqui pra lá, pra manutenção, assim, ó. Pera aí, tem que pausar esse aqui, ó. Porque senão ele vai mandar pro lugar errado. Pausa esse aqui, só um minutinho. O de lá de cima tá pausado. Tá pausado esse aqui. Vou movimentar esses chips pra lá. Aqui e aqui. Certo? Que a pesquisa não tem tanta prioridade assim. Deixa eu até diminuir aqui pra manter cheio, só que 2. Deve ter ido lá pra... manutenção. Aqui, ó. Beleza. Isso aqui resolve meu problema por enquanto. E deixa eu ver como é que tá o reator, porque eu tô sem manutenção. Eita, deixa eu consertar, tem que pagar. Deixa eu pagar aqui, que senão ele quebra. O resto não me importa muito. Deixa eu ver como é que ficou aqui. Beleza, isso aqui vai dar pra aguentar um tempo aqui até estabilizar de novo a produção, porque agora o cobre voltou pra cá, né? Voltou, ó. 108 já. Beleza. Solta a pausa. Solta a pausa lá embaixo pra voltar ao normal. Aqui, solta a pausa. Pronto, tudo não voltou ao normal. E os bichos estão subindo aqui, ó. Estão subindo brabo. Então eu consegui realmente movimentar uma grande quantidade de material pra cá pra cima. Mas eu precisava liberar essa área aqui, pelo menos pra começar a espalhar, né? Vou fazer o seguinte, ó. Vou pôr um armazenamento a granel aqui. Esse aqui já vai encher. Na verdade, o que vai encher é esse aqui, ó. Virado pra lá. Colocar ele aqui, ó, pertinho, ó. Aqui eu vou passar o reio assim, ó, dessa forma. Vai espalhando o material. E aqui pode dividir com esse aqui. E este aqui pode dividir com esse aqui. Daqui pra cá e daqui pra cá. Tem um plano. Só remover aqui, ó, senão não dá, não vai dar tempo, né? Deixa eu só remover essa área aqui pra eles não entregar aqui, ó. Assim, ó. Aí. Entrega aqui, gente, ó. Que eu preciso começar... a alastrar esse negócio aqui. Talvez mudar alguns... Eita, morreu gente, hein? Deixa eu liberar a doença, a saúde. A doença. Liberar a saúde aqui. Ai, meu Deus. Vamos lá. Eu vou ter que tirar daqui algumas escaladeiras, né? Não adianta. Ou fazer... trocar algumas... Vou tirar 3 daqui. Vou deixar 10. Tirar 3. E vou tirar... 4 basculantes daqui. 5, na verdade, né? 5 basculantes daqui. Por que que eu tô fazendo isso? Por causa disso aqui, ó. Mais uma torre de controle aqui. Pra gente poder espalhar esses troços aqui. Entrega rápida. Ela vai começar aqui, dessa forma. E o que que ela exporta? O que que ela... Aqui é basicamente tudo, por enquanto, né? Vou deixar tudo. E aqui, os 3 e os 5 vão trabalhar aqui. Talvez 5 seja muito. Só que, não, na verdade, por enquanto, esses 5 aqui, eles vão despejar esse material aqui, ó. Pra eles ir despejando aqui, ó. Manter vazio. Assim. E aí eu ganho acesso aqui. Aí ganhando acesso aqui eu saio despejando e arrumando tudo.
Esse aqui já vai encher, só que já tá levando para lá, ok. E aqui também. Aqui também já vai encher, eu tinha que levar para lá, né, o excedente. Que loucura, hein? Marcelão, nesse episódio, despirocou. Tava demorando, né? Tava demorando. Se eu não fizer umas loucuras dessa no jogo, não sou eu. Caramba, eles estão vindo despejar aqui na ponta. Tô vindo lá de baixo. Ah, é porque isso aqui ficou fora da área da torre. Aí, ó, despeja aí. Isso, é isso que eu quero. Aqui, ó. É isso que eu quero, ó. Rapidamente, ó. Já pega o material e já despeja. Pega o material e já despeja. Já tá aí, ó. Aí, ó. É isso que eu quero, ó. Certinho. Quase alcançando lá. O trator deve estar chegando. Na verdade, vai demorar pra caramba pra chegar, né? Que rolê que ele tem que dar pra chegar aqui. Deixa eu ver se eu encontro ele no caminho. Aqui, ó. Ei, vai chegar lá um dia, viu? Vai chegar. Fica tranquilo. Ó, aqui eles já se dividiram, ó. Já deu aquela divididinha já aqui. Essa aqui deu bom, ó. Ela já tá fazendo o serviço dela ali, ó. Limpando aqui o calcário e mantendo meus buffers de calcário cheio. Então tá tudo certo. Tá indo conforme o combinado. Combinado não sai caro. Acho que eu vou trocar mais alguns caminhões, viu? Vou trocar você por escavadora. Pode trocar e vou trocar você também. Vou colocar vocês dois, certo? Aí já deve ter ficado marcado lá pra troca. Ah, tem caminhões aqui, né, que não era nem pra tá. Aí eu faço duas trocas aqui, duas escavadeiras. Que aí eu mando pra lá pra ajudar. Estão esperando aqui, ó. Vou dar um upgrade aqui no ferro, porque já tá acabando. Vou aprimorar aqui. Né, voltei a gastar bastante ferro aí. Não sei o que aconteceu, que deu uma parada do nada, né? E agora voltou com tudo. O trabalho tinha parado, o cobre parou, tudo parou. Agora tá voltando, ó. Tem cobre pra caramba agora de novo. Mas foi estranho. Ah, terminou a pesquisa das armas de navio. Deixa eu já fazer aqui os dois upgrades. Continuar. Tem que esperar terminar, né? Vamos trazer o material para cá. O motor do navio já tá no talo. Já é o máximo. Deixa só rolar aqui as últimas upgrades que a gente termina as explorações. População tá ok. Voltou a subir. Posso pausar? Não, deixa entrando medicina aí. Que tá na metade ainda do buffer. E aí, se caso a população chegar no máximo, eu paro de fornecer medicina. Ó, as escavadeiras chegaram aqui, só que tá avisando que não tem caminhão compatível. Então vamos dar aqui três caminhões para elas. Certo? E aí elas vão começar a aplanar o terreno aqui, ó. E aí eles vão focar nessa área aqui em volta. E você tá indo aonde, meu filho? Tá indo abastecer, né? E aonde você tá indo abastecer? Não, tá trazendo rocha pra cá, que doideira. Mas tá bom, não tem problema não. Deixa ele ser feliz. Aqui, ó, isso que eu quero. O único problema disso é que conforme o um pouquinho que cai, né, a escavadeira ela tenta pegar, ó. Isso que é um pouco ruim. Mas aqui a gente já conseguiu despejar uma grande quantidade de material já que demoraria muito para trazer para cá para cima se não fosse desse jeito. Bom, eu não sei se vale a pena esse micro que eu vou fazer aqui agora, mas a gente pode testar. Vou colocar aqui agora menos 11, e aí ele vai parar, né? Porque bateu a altura ali, ó. Menos 11. E aí eles vão continuar despejando aqui para acertar o restante ali. Só que tá chegando pouco material aqui, né? Acho que lá embaixo lá tá pingolando. Eita, pombou a terra já. Cabe armazenamento aqui não, né? Vou colocar mais uns 3 aqui. Peça de construção não é problema, meus amigos. Tá torando na peça de construção. Porque nessa altura do jogo aqui, se você não tiver peça de construção 3, você tá errado. Pra jogar fora peça de construção 3, você tá errado. Ó, acho que eles já estão chegando no limite aqui da escavação, viu? Ó lá, estão chegando mesmo, ó. Vou esperar só eles terminar essa curvinha aqui embaixo. E aí eu mudo ali, mas talvez eles terminem em cima primeiro. É porque eles pegaram pra tirar essa parte aqui de baixo, mas como eu falei, me parece que tem algo a ver com. Tem um raio, né? Em torno da. Fica bem visível isso dessa forma. Fica bem visível que tem um raio, ó, de ação, né? Aí ele vai pela distância. Por isso que eles começaram tirando o cantinho. E aí depois foram expandindo, agora tá tirando lá e aqui, ó. E aí quando eles chegarem nessa parte aqui, o que que vai acontecer? Eles vão ter que repor material aqui nesse pedaço, pelo menos, ó. Ah, na verdade aqui eles já colocaram, ó, despejaram já aqui, agora que eu vi, ó. Eles já meio que começaram a rampa aqui. Da hora. Tudo que deu pra despejar aqui, eles já despejaram, agora que eu percebi, pô. O grande problema disso aqui é que toda vez que eu puxar o stacker pra frente, ele vai bloquear o caminho, né? Esse é um problemaço aqui. Ó, aqui, ó, quando chega no máximo da altura, ó, fica ligado um no outro aqui, ó, sem problema. E a escavadeira consegue fazer o serviço.
Acho que já tá bom de saúde já, hein? 605 trabalhadores, tá bom. Pausa aí. Pensando o quê, rapaz? Agora a gente voltou pro SUS. Ó, tô quase terminando aqui, só falta uma pingolinha aqui, ó. E aí eles vão pegar firme lá em cima. E vai dar certinho, ó. Porque eu tenho que trocar a área de ação da torre pra cá, ó. Eu só não posso pegar a parte lá de cima, porque senão eles vão se deslocar até lá em cima pra pegar aqui, ó. E aí, putz, aí é mó prejuízo, né? Porque essa escavadeira aqui, até ela chegar lá, vai demorar um século. Então eu só tenho que tomar cuidado aqui na hora de mudar a área de ação da torre, pegar daqui pra baixo, ó. Apesar que eu acho que mesmo assim eles ainda vão tentar, viu? Eles pegam até 3 pra baixo de altura. Se eu colocar, então tem que ser a partir do 20. É o 20 aqui, né? Que a altura padrão aqui é 20, deixa eu ver. É 20. Então eles pegam aqui, ó, o 21, o 22 e o 23. Então é do 24 pra baixo que eu tenho que pegar, colocar a área da torre. Aí, que beleza, ó. Já chegou, alcançou lá o lugar onde ela consegue escavar, ó. Ó a distância que ela puxou a terra, ó. A areia, a pedra. Olha a distância que elas estão pegando, ó. Olha isso. Que filha da mãe, bicho. Mas essas aqui são perigosas, essas escavadeiras aqui. Ó, eu acho que agora engatou da maneira que eu queria. Tá? Porque agora eles vão encaixando aqui e vão distribuindo o material. Só que eu tenho que copiar as configurações deste pra esse, né? Porque senão eles vão ficar parados aqui só pegando essas quirelinhas no meio do caminho. Eu quero que elas se desloquem pra cá agora. Pra esse morro. Elas ainda não alcançam aqui, ó. Tá caindo o material aqui, já alcança. No final das contas, acaba sendo 2 trabalhos, mas aí a gente consegue utilizar menos veículos, né? Espalhando dessa forma, porque cada pasada dela é 60. Cada pasada. Então faz um arregaço. Só que ela conseguiu pegar aquela hora a distância e agora não consegue mais. Eu acho que eu já entendi como é que funciona aqui, ó. Enquanto tiver esse verde escuro, eles não conseguem pegar o material, ó. Porque aqui é considerado uma área de despejo, onde tá o verde escuro. E aí tem que esperar cair um pouco mais de material pro lado de cá, ó. Que não tá caindo mais material pra cá, não sei porquê. Pra que as escavadeiras voltem a trabalhar desse lado, ó. Porque os caminhões, eles estão tirando dali e estão jogando aqui, ó. Acho que eu vou dar uma diminuída aqui, então, nessa área, pra que eles joguem lá, ó. E aí depois a gente continua despejando. Agora eles vão jogar aqui, ó. E aí acho que libera o caminho pras escavadeiras, ó. Quando tira... Ah lá, tirou o verde escuro. Ah, foi isso mesmo, ó. Apesar que essa aqui ignorou, né? Essa aqui só foi. Certo? Aí essa aqui eu faço a mesma coisa. É micragem, mano. Mas acelera bastante aí o processo de... Esse processo aí que vocês estão vendo. Acelera bastante. É, agora esses aqui não vão nem conseguir mais, né? Porque... Deixa eu voltar aqui de novo pro que tava. Aqui, ó. Senão... Aqui e aqui, ó. Já pode grudar de volta aqui. Não tem problema, não. Aqui até aqui. Pronto. Que agora os tratores e os caminhões dão conta. O excedente tá vindo pra cá. Eles estão despejando diretamente. Tem 2 basculantes aqui nessa área. Fixado. E agora aqui eles conseguem dar conta porque todos os montinhos aqui estão juntinho um do outro. E até chegar lá no final, ó, eles só vão espalhar esse material nessa área aqui. Aí depois que eu posso fazer? Eu poderia copiar... Né, toda essa área aqui e colo um pra frente depois que tiver tudo reto. Porque senão eles vão ficar presos lá atrás se eu puxar por aqui, ó. Porque eles não conseguem sair. E lá embaixo, como é que tá a situação? Já finalizaram a curvinha aqui. Certo? Estão subindo, ó. Já parou. Acho que sinal que passaram da área da torre, ó. Então vamos expandir agora a área da torre até o menos 25. Foi certo? Foi. Porque se eu colocasse menos 24, eles poderiam ir lá em cima e tentar... Na verdade, é o menos 24 mesmo, né? Porque eles pegam menos 21, menos 22, menos... é o menos 24. Então, passa pra cá. Aí, ó. Dessa forma. É isso mesmo, do menos 24 pra cá. E aí, quando chegar lá, eu mudo a área da torre de novo. Só ficar de olho aqui pra ver se alguma das escavadeiras tentou sair daqui. Não. Por que eu fiz isso com calma? Porque se eu... colocasse pra pegar tudo e alguma dessas escavadeiras ficasse sem área disponível pra escavar o material. E eu acho que eles estão tentando despejar aqui, né? Não, então não. Aí, ó. É isso que eu quero. É exatamente o que eu preciso. Certo? Ó a faixa de terra que eu consegui puxar aqui, ó. Litorânea. Né? Com tudo isso aqui feito, aí depois eles voltam pra torre. Né? Eles voltando pra torre, eu estico isso aqui mais pra lá. Volto a despejar. E disponibilizo a área para eles trabalharem de novo.
Se eu tivesse uma maneira de fazer isso pelos dois lados, se eu separasse isso aqui em duas frentes, acho que seria melhor, né? Tenho três escavadeiras aqui, duas de cada lado. Essa aqui já pode parar. Na verdade, todas aqui já podem parar, né? Que elas já atingiram já a altura boa de trabalho. Eu colocaria. É que essa torre ela tá trabalhando até aqui, ó. Aí eu colocaria outra torre e. É, acho que isso aqui, ó. Colocaria outra torre aqui. Entrega rápida. Essa daqui já trabalharia daqui para cá. Podia dividir melhor isso aqui, ou então intercalar no meio, né? Não vejo problema nenhum de intercalar no meio. Então vamos. Até mesmo porque eu acho que só intercala no meio, mas tudo bem. Vocês entenderam. Daqui até aqui. Eles vão dar preferência pela parte mais perto da torre, então eles vão vir por aqui primeiro, eu acho. Então vamos tirar aqui, ó. Tem o que aqui? Tem três. Vou tirar uma de cada. E vou pôr aqui. Um de cada. E vou tirar mais uma escavadeira e um basculante daqui de baixo e vou passar lá para cima. Aqui, e aí eu divido dois para cada lado. Vamos ver como é que vai ser esse resultado aqui. Certo? Muito bom, galera. Finalizar o episódio por aqui. Episódio de movimentação de terreno. A gente se vê no próximo. Valeu. Falou.